Que eu tive em 2012, a gente tinha terminado o nosso primeiro filme, A Cidade Cinza, e eu decidi tirar uma semana pra ficar em casa, literalmente descansando, assistindo TV e caí nas Paralimpíadas de Londres. Eu nunca tinha visto, já tinha ouvido falar dos Jogos Paralímpicos, e foi uma surpresa, né, porque caí logo na prova do Alan contra o Pistorius, e pô, o estádio estava lotado, eu não entendi o porquê, como que os Jogos Paralímpicos estão tão cheios, né? Se os Jogos Olímpicos acabaram, eu não entendia que tinha toda essa relevância, que o público ia atrás. O locutor falava que, enfim, os caras estavam a um segundo do Bolt, sem as duas pernas, e que o maior de todos os tempos ia ganhar medalha agora, que era o Pistorius. Foi lá o Alan e cruzou a linha de chegada, silenciando o estádio. Então ali veio um, falei, pô, tem tanta coisa que eu não sei responder aqui, que tanta gente não deve saber, que eu acho que dá uma história. E aí a gente começou a trabalhar a pesquisa do material. Is he going to get? Is he going to? He's been caught, is he? Oh my goodness, he's been caught by Oliveira of Brazil. He just came from absolutely nowhere. Um momento muito especial. O Marcelo desde o primeiro momento foi super simpático comigo, super tranquilo. Eu me senti honrada por ser uma das personagens desse filme. É uma experiência única, algo que eu vou levar pro resto da minha vida, uma história contada em cinema. Isso é muito gratificante para minha carreira profissional, como pessoa, como atleta. Acho que filmá-los em competição sempre foi muito difícil. Filmar o atleta, o cara treina 2 anos pra fazer 100 metros em 11 segundos e você tá lá com uma câmera, como um agente estranho, é delicadíssimo, sabe? Importância muito grande de mostrar essa questão de que não tem atleta paralímpico, não é coitado, que o esporte é de alto rendimento, que todos estão brigando ali por uma medalha, as pessoas vão começar a ver de uma outra forma. Eu acho que também mostrar o que é ser outros esportes, esquecer esse negócio só futebol, e mostrar o que é outros esportes, esporte paralímpico, atletismo, a natação, a canoagem. Então mostrar para as pessoas que esses esportes também brigam por medalhas e conquistam medalhas para o Brasil. Eu creio que esse filme ele traz uma mensagem que é um presente para o movimento do paradesporto nacional e mundial, mostrando as pessoas com deficiência, o atleta com deficiência, na sua condição humana, que também tem erros, tem acertos, e não obrigatoriamente é um super-herói e nem é um coitado. É um humano com uma limitação, como outras pessoas têm. Ah, o filme vai mudar muita coisa aí. As pessoas, acho que o mais importante é as pessoas verem a gente e esquecerem que todo mundo tem uma deficiência aqui. E que a deficiência de todos os atletas do filme, por um lado foi difícil, mas por outro levou a gente para lugares que a gente nunca achou que podia estar, né? Então acho que o filme vai mostrar isso, que por mais difícil que pareça, a gente pode conseguir o que a gente quer. Né? Convido você a vir assistir o filme. Se você nunca veio no cinema, essa é uma excelente oportunidade. Esse filme é para todos, especialmente para você. O pau vai torar, malandro. Aqui é loucura, aqui é roseta. Quem não tem mão, cara, ele não tem apoio, ele não tem equilíbrio. Não dá pra, tem coisas que não, eu sou humana.